Fábio Luiz da Silva Oliveira. Doutor, vou realizar a TQ no lado esquerdo na semana que vem. Estou muito preocupado, pois o meu médico falou que não vou mais correr e pular nunca mais. Os meus pacientes vão poder correr e vão poder pular. Claro que a quantidade de corrida e o tamanho do salto a gente tem que ver com a condição física de cada um. Mas eu tenho paciente que compete fazendo crossfit, eu tenho paciente que é campeão sul-americano de mountain bike, eu tenho paciente que ganha campeonato de beach tênis, de vôlei, futevôlei, que joga futebol, tem um paciente que ganhou campeonato de futebol 7 aqui no Rio Grande do Sul. Então, Fábio, existem alguns médicos que não dão uma importância tão grande à atividade física que o paciente deseja realizar. Para mim, atividade física é uma coisa muito importante e eu acredito que para vários pacientes que são extremamente ativos, também é. Então, quando eu faço uma artroplastia, colocar um quadril novo para o paciente, o meu objetivo é devolver a ele a capacidade de fazer atividade física na intensidade que ele quer fazer. Claro que podem ter algumas exceções, mas correr e pular não seria exceção na minha visão. Para que isso seja possível, a gente tem que escolher tipos de artroplastia que sejam condizentes com esse tipo de atividade. Uma alternativa pode ser ouvir uma outra opinião, né? Sei que tem em cima da hora, mas o quadril é teu e a vida é tua. Então talvez valha a pena tu ouvir uma opinião antes de fazer a cirurgia e considerar eventualmente uma alternativa.